Ele tem vergonha e não tem coragem, afinal ele é o apóstolo da igreja. Deus o livre, o apóstolo da igreja, ter um filho que teve um. Você sabe como que está a problemática. E a gente vive isso hoje, do que a gente falar a verdade, falar assim, galera, estou enfrentando um BO. Não tá fácil, olhe por mim. Eu sou pastor de vocês, só que hoje, cara, a minha vontade é largar tudo isso aqui e ir embora. Mas para onde eu irei? Isso é ser humano, é ser gente, né? Isso, cara, Elias, ele isso. sai de um combate terrível, onde ele tem uma das suas maiores vitórias, quando ele desafia ou é desafiado pelos 400 profetas de Baal, mais os 450 profetas de Azera. Os profetas de Baal clamam por fogo e o fogo não vem. Elias clama por fogo e o fogo desce. Pô, era o melhor momento do seu ministério, da sua vida. Aí o profeta sai correndo e fica desejando, pedindo a morte. Por causa de Jezabel. Essa é uma realidade que acontece. O homem de Deus não deixa de ser homem, o homem de Deus não deixa de ser gente. E na condição de gente tem os seus traumas, tem as suas dificuldades, tem os seus complexos, tem as suas guerras internas, tem os seus conflitos. Isso é natural de todo ser humano. E é tão interessante se a gente for analisar esse texto mesmo, a continuidade dele, né? Elias ele se esconde mais pra frente numa caverna e vai um anjo do Senhor falar com ele. Dizendo assim, ó, sai que Deus quer falar com você. E um dia eu estava em casa e eu estava de cara. Porque eu tinha cansado de ouvir história de gente que teve que se acidentar e perder uma perna, morrer alguém para ele dizer que conheceu o Senhor. E daí a pessoa fala assim, ó, Deus usou o acidente para que pessoa se convertesse. Fala, cara, você acha que Quem Deus? não vem pelo amor, vem pela dor, né? Para com isso, meu amigo. Não é que Deus usou, é você que viu que você não é de ferro, que você é perecível, que você é falível, que você não é tão maravilhoso como você pensa, e aí você se lembrou do teu Criador. Mas Elias está lá na caverna. O anjo fala com ele, ó, sai que Deus quer falar com você. E tem até uma música no YouTube chamada Doce Voz, que eu e um amigo chamado Ângelo compomos, e o Ângelo gravou. E a ideia da Doce Voz, eu escrevi essa música pensando num homem que só quer ouvir a Deus. E Elias, ele sai da caverna e houve um terremoto que fendeu um monte, mas Deus não estava ali. E houve um vendaval, mas Deus não estava ali. Mas veio uma doce voz e Elias ouviu. Deus é o Deus da doce voz. Mas, cara, como eu e você, Fábio, eu e você, como que eu vou ouvir a doce voz se eu não calo a boca para ouvir? Se eu tô assim, ó, pai, me dá, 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 pai, eu quero isso, pai, eu quero, pai, eu quero, pai, eu quero, parece narrador de futebol, pai, eu quero isso, pai, eu quero, não quero mais esposa, eu quero mais namorado, eu quero isso, eu quero um emprego melhor, eu quero ganhar mais, eu quero final de semana ir pra praia, eu quero comprar um carro novo. Aí fica, cara, a vida com Deus se tornou isso, ir pra igreja, e aí a gente sabe, decora um monte de música que faz a gente ficar, mas não melhora ninguém, cara. A gente canta uma coisa que não é de verdade, a gente decora letras. Que aquilo, a gente se torna mentiroso, que a gente canta coisas que não são, para nós, no caso, né? Não é uma verdade minha, então a gente está cantando música dos outros, que a gente não consegue nem chamar esse é meu cântico. Deus coloca um novo cântico em nossa boca. Cara, qual que é o nosso cântico? Cara, o meu novo cântico é Chico, levanta, cara. Tá com dor, levanta, isso não é desculpa. Tá difícil, levanta. Quer desistir, levanta. Lembre-se do seu Criador. Cara, essa é a minha música, isso é pra mim. Entendeu? E a gente não, a gente. Ah, eu. Ai, Deus é isso, Deus é aquilo. E a gente chegou num ponto que a gente achou tão fácil definir Deus, cara. É. Ai, Deus é isso, Deus é. É que eu chegar pra você e falar assim, Fábio. Então, Deus chega pra você, Fábio, e fala assim. Fábio. Aquela voz, né? Fábio, meu filho, eu não quero mais que você use perfume. Tenho percebido, percebo eu que sou teu Deus, que isso é uma coisa que isso te envaidece de uma forma que não é bom para você. Para proteger você, pare de usar. O que que você faz? Doutrina na tua igreja. Ninguém mais usa perfume. Mas Deus falou com a igreja? Não. Falou com quem? Comigo. E o que que as igrejas estão fazendo hoje? É, isso é verdade.
A liderança da igreja está impondo algo para a igreja que Deus pediu para ele. Para ele. Para ele. Agora, o que, que eu, Chico, tenho que fazer com as pessoas que caminham comigo? Aprenda a me ouvir? Ou aprenda a ouvir a Deus? Lembra que eu te falei antes da gente começar, o que está escrito na minha camiseta aqui? Vans. Vans. E eu vou te falar uma frase. Não confiem em pastores de vans. Por que pastores de vans? Não confiem naquilo que parece moderno e bom. Porque o homem espiritual, ele discerne coisas espirituais. Não vá pela aparência. Não vá por aquilo que parece style. Vá por aquilo que é profundo. Aquilo que tem fundamento. E aí, se ele tiver de vans, tanto faz. Mas não ouça um pastor de vans. Não ouça um cara tatuadão. Não ouça. Mas se ali houver fundamento, ouça ele se ele tiver com brinco até na sobrancelha. Não tem problema. Mas não vá atrás de alguém porque ele parece bonito. Vá por mim. Interessante. Não vá atrás de alguém de terno e gravata. Mas não, se tiver fundamento... Isso pode ser...